Catarina lá, ó. Ah, sim, perto. Ah, já é uma estrada. A estrada é ruim lá, né? É bem ruim, né? Muito ruim. Aqui o Retiro dos Padres, mas mudou bastante, né, cara? Porra, é, eu estive aqui há muitos anos atrás. Eu acho que procurar, ficou melhor a estrutura agora, né? Antes, tinha, antes não tinha nada, na verdade. Não tinha nada, verdade. E aí, faz uns, investiram um pouco aí. Faz uns 20 anos. O ano que vem tem previsão para investir mais, né? Olha o meu radinho. Olha. Nem vai às 11, já vai no outro dia. Dependendo da situação que fica. Nem sai mais, né? Ah, já tô entendendo. Ah, não vou ter um ratinho. Então, o projetor aqui dentro, o que é? Ai, meu.